Você já ouviu seu filho ranger os dentes enquanto dorme? Isso pode ser bruxismo infantil, uma atividade muscular silenciosa que pode afetar o sono e até o desenvolvimento da face. Muitos pais acham que é uma fase, mas em alguns casos o bruxismo precisa de acompanhamento profissional. E o diagnóstico precoce faz toda a diferença. Se você notou esse sinal no seu filho, não perca tempo, agende já uma consulta. O bruxismo não é só coisa de adulto e ele merece atenção desde cedo.